Fala, rapaziada, beleza? DBJ na área, começando mais uma videoaula Circuito Ativo aqui no seu canal Circuito Ativo. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Esse é o canal Circuito Ativo, um canal dedicado à produção musical. Se você está procurando algum vídeo para resolver algum problema ou tirar alguma dúvida, com certeza você vai achar algum vídeo que vai te ajudar. Vá lá nos nossos vídeos, dá uma futucada. E para você que está chegando agora, se inscreva no canal, clique no sininho e divulgue para seus amigos. E para você que está chegando agora e você que já é do canal, lembrando que o Circuito Ativo ainda continua com aquela mega promoção, o preço mais em conta da internet. Você mixa e masteriza o seu som aqui com a gente por apenas R$60. Ou seja, já gravou seu som? Quer mandar para cá? Então entre em contato comigo pelo e-mail que tá bem aí, ó, na descrição do vídeo: circuitativobrasil@gmail.com. circuitativobrasil@gmail.com. Lá você vai falar diretamente comigo. E para você também que tá procurando VST, o PJ abriu um site, deixou o link aí na descrição do vídeo e lá tem vários VSTs para você baixar. Vai lá, faça uma visita. E para você também que está procurando um guia, a promoção dos e-books ainda continua. Todos os e-books por apenas R$49,90, ó, precinho tá de graça. 9 e-books que vão te ajudar a mexer no campo de equalização, a mexer no compressor, a entender como equalizar uma voz, uma bateria, um baixo, uma guitarra, ou seja, as estratégias de estúdio. Beleza? Quer adquirir esse e-book? Então entre em contato comigo também pelo e-mail que está bem aí na descrição do vídeo. Vídeo aula de hoje. Hoje eu estou trazendo para vocês aqui uma técnica muito legal que vai resolver o problema de muita gente, tá? Muita gente sofre com gravação de bateria. Pode ser para show, pode ser para live, pode ser para gravação de produção. Ou seja, muita gente sofre nesse ponto, tá? E eu trouxe aqui dois VSTs que vai estar de graça para você lá no site do Circuito Ativo. É só você ir lá no site e baixar o seu, beleza? Que você pode estar utilizando e tirando um som rapidamente, sem precisar ficar quebrando a cabeça com o equalizador, procurando ali, e pá, eu não consigo achar, o meu som da minha bateria não fica legal, a caixa fica abafada, o bumbo não aparece. Ou seja, vamos resolver esse problema, vamos lá? Tanto para produção como para show, serve para as duas coisas, beleza? Vamos lá então, vamos entender aqui. Eu tô com dois produtos aqui, que é o SK10, tá? E também o Snare Buzz, ou seja, dois produtos bem legais da Wave Factory que vai estar lá para você no site do Circuito Ativo. É só você ir lá e pegar o seu, instalação direta, tranquilo. Eu trouxe um exemplo aqui na videoaula, eu estou com uma caixa e com um bumbo para a gente poder entender a transformação que esses dois VSTs aqui podem fazer na sua bateria e melhorar bastante a sonoridade. Também vou dar um bônus aqui, tá? Que você vai aprender até uns macetinhos aqui. Vamos lá então. Então, eu tenho aqui esses dois VSTs. O primeiro eu insertei no bumbo, que é o do kick, né? E o segundo eu insertei na caixa, que é a track 2, tá? Eu vou tirar eles aqui para a gente ouvir como está o som e como o som fica só em colocar eles. Vamos lá então. Deixa eu soltar aqui. Vamos lá. Beleza, esse foi o bumbo que foi gravado e essa foi a caixa que foi gravada, beleza? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai melhorar essa sonoridade só colocando os VSTs. Preste atenção aqui, eu vou colocar o primeiro e vou colocar o segundo, você vai ver que o som já vai mudar. Preste atenção. Já sentiu a diferença aí, né? Vamos lá, vamos fazer um tour. Nesse primeiro aqui, você vê que ele tem um design bem bacana, onde você pode afastar o microfone, ó. Ó, pegando por aqui, você já afasta, ou usando aqui o knob, tá bom? Olha que legal, né? Bem bacana isso aqui, né? Bem realista. Você tem aqui embaixo várias caixas, onde você pode explorar o melhor som para você, tá bom? E também tem uma regulagemzinha aqui. E aqui também você tem um room, né? Aonde foi gravado. Você pode pegar aqui, ó, estúdio 1, estúdio 2, estúdio 3, 4 e 5.
tem 5 possibilidades de estúdios aqui de ambiência. Bem legal, né? Aqui você tem um mix, tá bom? Que aqui está em 50%, ele vem assim. E você também tem o botão de volume. Legal, né? Bem simplesinho, né? No outro VST, o do Kick, você tem aqui um botão de corte, tá? Você tem um botão de volume e também a cadência que você quer dar no processamento do plugin. Tranquilo? Bem simples de trabalhar. E você tem uma chavezinha aqui onde você pode ver a entrada e ver a saída. Tranquilo, né? Bem bacana, né? Só em colocar isso aqui, você vê que o som já muda totalmente, né? Bem legal, né? Mas você pode fazer uma regulagem. Eu vou ensinar agora uns macetinhos aqui que você pode dar mais ênfase. Vamos supor, esse segundo, por exemplo, deixa eu soltar o som aqui. Vamos lá então. Então agora eu vou ensinar o bônus para vocês, tá? Muita gente esquenta a cabeça com o kick. Você viu ali que o bumbo ele tá com um corpo legal, né? Só que eu tô achando que ele tá faltando kick. E muita gente esquenta a cabeça com isso. Aqui no Reaper é bem simples, ó. Vou ensinar para vocês aqui, você que faz live aí, você que quer melhorar o som da sua bateria, você que toca no show ao vivo, isso tudo serve. Esses VSTs aqui são maravilhosos para isso. Beleza? Por isso que eu estou deixando ele aí para vocês. Vamos lá então. Vou clicar aqui, vou abrir aqui o bumbo, vou adicionar um equalizador, pode ser qualquer equalizador, tá? Só que no Reaper aqui ele já me dá praticamente a parada na mão, tá? Eu vou vir aqui, ó, e vou escolher kick. Escolhi kick aqui, ele já me deu aqui a área do kick, ó, que é essa daqui. O grave está bem encorpado, eu não preciso do grave. Então o que, que eu faço aqui? Eu vou eliminar isso aqui, que eu não preciso disso aqui. E eu quero aumentar só o kick. Beleza? Então vou dar mais uma ênfase aqui para o kick chegar bastante, tá? Então vou chegar aqui, ó, no volume. Eu vou botar aqui 4 dBs, tá? Que eu quero esse kick estalando. E aqui no outro, no agudinho, né? Eu boto 5. Pronto. Para mim agora vai chegar aqui. Vamos ver como é que o kick ficou lá com o equalizador agora. Preste atenção no bumbo, vou soltar o som. Prestou atenção aí? Vou tirar o equalizador, deixa eu pegar aqui, e vou colocar, deixa eu soltar ele da grade aqui que fica melhor. Botar ele bem aqui. Então, vou tirar o equalizador e vou botar. Você vai ver a diferença do brilho que dá no bumbo. E muita gente, às vezes, fica com aquele bumbo abafado, né? Aquele grave pofo, pofo. E não consegue entender como chegar nesse brilho. É bem simples. Pelo kick. 3K e 7K. É onde está a região do kick do bumbo. Vamos lá, então. Vamos chegar aqui no kick. Vamos lá. Prestou atenção aí? Viu como é que chegou com mais brilho? O som ficou mais encorpado e mais bem encaixado dentro dessa pequena mixagem aqui? Agora vamos comparar como estava e como ficou, que é legal, né, a gente comparar, né? Vamos lá então. Vamos comparar como estava e como ficou aqui para a gente fechar a videoaula. Preste atenção aí. Vamos lá. Sem igual. Virou um outro som, né? Então esses VSTs vão estar de graça lá no site do Circuito Ativo.
É só você ir lá com calma e baixar o seu, beleza? Eu sou o André PJ, engenheiro de áudio, produtor musical. Tô sempre aqui levando dicas, macetes, ferramentas, tudo para você produzir um som de qualidade. Para você que chegou agora, já se inscreve no canal, aperta aí, ó, inscreva-se e faça parte dessa família Circuito Ativo. E para você que está procurando mixagem e masterização, já gravou seu som? Quer mandar para cá para a gente fechar o som para você? Então não perca tempo, entre em contato comigo pelo e-mail e aproveite a promoção. Por apenas R$60, você mixa e masteriza aqui com a gente. circuitoativobrasil@gmail.com circuitoativobrasil@gmail.com. Lá você vai falar diretamente comigo. Um abração, até a próxima videoaula. Fui. Olá, você já gravou sua música hoje? Se você está procurando por uma maneira profissional de mixar e masterizar suas músicas, nós oferecemos serviços de mixagem e masterização para atender às necessidades específicas de cada cliente. Não importa se você é um artista solo, uma banda. Além disso, estamos atualmente oferecendo uma promoção especial para nossos clientes. Entre em contato conosco pelo e-mail circuitoativobrasil@gmail.com, circuitoativobrasil@gmail.com, e saiba mais sobre essa promoção incrível. Não perca a oportunidade de levar a qualidade de seu som para o próximo nível com o canal Circuito Ativo Brasil. E não deixe de se inscrever no nosso canal.